Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Graças a Deus está tudo bem. Esse dia, sexta-feira, maravilhoso, né? Chovendo muito, né, Gorete? Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Como a gente tá bem, graças a Deus, né? Deus. E estamos na luta do dia de hoje. Né? Do dia a dia. E não esquecem de dizer, pessoal, que no canal agora o nome é Canal Pio Vida da Roça, né, Nando? Pio Vida da Roça. Pio Vida da Roça, viu? Aí vocês vão... Até nós mudou de nome, teve uns problemas aí no canal, né? Aí nós mudou, por isso nunca mais eu gravei. Mas agora por diante, se Deus quiser, vamos começar a gravar. Não vamos gravar amanhã depois, que nós vai viajar. Só chega lá para segunda-feira ou terça, né, Nando? Aí nós dá continuação, se Deus quiser, todos os dias nós gravando e mostrando as coisas maravilhosas para você. Hoje agora de manhãzinha nós vamos estar com as galinhas, né, velho? É verdade. Cuidado, ali tá chovendo muito, né? É. Pega aí o milho. Tá chovendo bastante, aí agora vamos dar comer as galinhas. Aqui o milho. Vai por aí que eu vou botar Dá na pra levar? galama, né? Vou dar lá, por aí. Ah, tá no mundo já, tá? Olha, Pernambuco, já conheceu. Acostumado, viu? Ó, tô chegando, tô longe, viu? Estão lá pra baixo, eu acho. Olha, tô chegando, por aqui, ó. Nossa, aqui tá caindo, madura aí, ó. Vai voltar daí, pessoal, olha. Coisa linda. Não tá esperando pelo Deus. Olha que pegaram mais. E as outras estão presas aqui, ó. As galinhas tá cheias e vou dar roça ainda. As aqui acho que não vão abusar na roça aqui do vizinho, né? Essas outras aqui são... Antes de primeiro a roça do preso, deixa eu ver preso aqui. Puxa aí a porta. Esse capão estão presos separados dos outros. Ali tem mais, viu? Vou situar. Os grajalzinhos elas dormindo em cima. Vamos dormir aí no chão, né? Isso aí tá liso, viu? Pernambuco tá aqui, tá no fundo. Pernambuco, Pernambuco. As guiné saem, viu? Guiné voam, é só pra comer aqui. Eles foram criados com as galinhas. É mansinho assim. Terreno gado. Já pelo Pernambuco, chega. E é assim, é tudo acostumado aqui. É o cavalo Pernambuco, viu? Vai comer, ela se come, viu?
São presos como mais, né? Que esse daqui é solto. Pode botar um saco de mim que eles comem aqui. Aí comer que nem galinha. Aí. Morar no sítio bom é isso aí. Bom e bonito. E daí. Segura aí, galera. Olha, tá um dia pra lá, antes de deixar lá o lavador. Já tá feita a fogueira. Nossa tradição, né? De antigamente. Fogueira de São João. Faz 4 fogueiras. Foi feita a Santo Antônio de São João agora. 2 João 8 de São Pedro. E dia 20 de Santana. A Padrinho Cícero. Se Deus quiser, nós faz todas 4. Depois domingo já tá prontinho aqui. É só descobrir ela e botar fogo. Ô galera. Olha, vem cá. Já comeram. Agora vamos passear ali. Mas não fiz lavador e nem me lembrei desse negócio aqui para virar ele, né? Eu vou usar para botar o café na garrafa. Ei, tem que botar uma escora aqui para ver se não tira a perna dele. Eu nem me lembrei desse buraco aqui. Isso dá tudo, né? Vou botar isso aqui para ver se atalha mais. Eu fiz e não prestei atenção, né? Mas o erro foi meu. Não me agradando muito não desse negócio não. Vamos ver? Vai dar, né? Devagarzinho aqui. A função aqui tá ruim. Espera aí. E aí, viu? Vamos agora. É que fim que deu tudo certo, viu? Graças a Deus. Vamos aqui, foi? Só tirar tudo. Isso aí, esse daqui tá virado. Aí os últimos acabamentos, né? Deixa eu ver mais, galera. Aqui falta os acabamentos de cima aí, aquela parte de baixo. Já foi dado o acabamento, né? Ele estava naquela posição. E agora vai ser a parte de cima. Aqui pegou, né? Bota isso aqui que é bom do cimento não escorrer. Os brechas dele aqui. Quando ele cimentar, ele vredar para não dar vazamento, né? Aí eu ajeito aqui, ó. O bichinho trabalhoso.
Trabalhos da beleza, viu? Aí, tem trabalho que arruma nada, né? Daqui pra trás a sujeira todinha pra poder cimentar, dar esse acabamento todinho de cima aí. Cuidado no outro aí. Só precisa colocar a água. Tirar isso aqui tudo, não pode cimentar com isso. As pedras tudo tem que sair esse reba todinha para não cimentar, não ficar carocete, né? Pronto. É só dar o grau na cimentação agora, né? Dá agora e dá cimentação. Acabamento. Isso aí, pessoal. Pois é assim, né? Para dizer é fácil de fazer, é caro, é. A sua vez fazer, a pessoa sabe quanto custa, né? Aqui não é fazer agora, começar a deixar ele hoje pronto. Aqui é 3 dias para deixar ele pronto, né? Isso aí, pessoal. Deus quiser, agora por diante eu vou ter vídeo para vocês, mostrando para vocês tudo aí nosso dia a dia. Nossa roça, né, Gorete? É verdade. Tá tudo bacana. O milho já tá bem pendoado. Tá querendo queimar cabelo. Ali para baixo tá tudo, uma parte pendoando, outra trocendo, outra desse tamanho assim. Vai ser tudo passado para vocês, acompanhar tudo direitinho, passo a passo, viu? Pois é isso aí, pessoal. Não esqueça de deixar aquele like, deixar aquele joinha, né? Me diga nos comentários foi que acharam no vídeo. Nada do Pio. Vem a roça, né? Vida na roça. Vida na roça, mas mudou o nome do canal, enquanto eu não acostumado, né? Desculpa aí algum erro, enquanto eu não acostumado fica mais, né, galera? É verdade. Mas dá tudo certo com a Deus. Espero que você acompanhe e goste desse vídeo, graças a Deus. Beleza? Tchau. Até o próximo. Se Deus quiser, felicidade para todos. Tchau.